Leonardo, é uma alegria enorme estar aqui neste lugar paradisíaco para nós podermos conversar e passarmos uma conversa, a conversa do mundo. Conversa do mundo. E portanto, eu vou-lhe perguntar e o Leonardo pergunta-me a mim, a gente vai conversando os dois sobre alguns temas que nos preocupam a ambos. E agradeço-lhe muito a hospitalidade maravilhosa de estarmos aqui e de podermos fazer este trabalho. Então, qual é a ideia? A ideia, eu tenho agora neste momento um projeto europeu, e esse projeto é bem o sinal dos tempos na Europa, porque é um projeto em que me disseram que eu devia concorrer com a ideia de que me desse mais prazer estudar. E então eu disse, bem, eu também... neste momento só me interessa fazer as coisas que gosto e este projeto é um projeto que tem esta ideia simples. A Europa, depois de 5 séculos de colonialismo e de capitalismo, para mim a Europa é a Europa que fez o colonialismo e o capitalismo, porque há outras Europas dentro da Europa, os nossos imigrantes, todos os filhos dos descendentes que vieram do norte da África, que vieram da África e que são as outras Europas. Estou a falar da Europa dominante, que foi aquela que conduziu o colonialismo e o capitalismo. E a Europa, ao final de 5 séculos, não tem nada a ensinar ao mundo, aliás, vê-se pela crise atual, que é apenas um sintoma. Ela não consegue resolver uma crise. Depois de 5 séculos, andar a tentar resolver a crise de todo o mundo, não consegue resolver a sua crise. E, por outro lado, o colonialismo incapacitou a Europa de aprender com a experiência do mundo. Eu diria... é que a Europa completou o seu ciclo histórico. Ela esgotou suas possibilidades de levar avante o projeto que ela tinha, que era grandioso, de certa maneira. Por um lado, o projeto da tecnociência, por outro lado, mais humanístico, o projeto da autonomia, dos direitos. São realidades que nós não podemos perder. Agora, eu acho que ela não tem mais virtualidades internas com os próprios recursos, sair da crise em que ela se atolou. Que é uma crise agônica, isto é, ela completou seu ciclo e eu acho que ela tem capacidade de renovar-se desde que ela supere a sua intrínseca arrogância de ser a referência cultural do mundo, etc. Então, um sistema fechado e abrir-se com um sistema aberto e dialogar com o mundo. Nós aqui da América Latina, de certa forma, somos o extremo ocidente. Temos raízes da Europa, não podemos negar. Meus avós são imigrantes italianos, trouxemos aquela cultura. Por outro lado, nos enraizamos aqui de tal maneira que eu me sinto brasileiro. O estômago brasileiro conseguiu digerir culturas e povos que vieram de 60 países diferentes. Mas há um movimento enorme e eu estou feliz que você tenha captado isso, mostrando que a América Latina está fazendo experiências de democracia, que a Europa não fez até hoje, e que nós estamos criando por nosso desespero. Eu sempre digo, a libertação nasce da lasqueira da vida. As pessoas são obrigadas a buscar caminhos, e hoje nós temos coragem de buscar. Antes eram logo reprimidos. E tínhamos um superego castrador que nos impedia de pensar por nossa cabeça, fazer os nossos ensaios. Hoje não. Temos até orgulho de fazer, vamos fazer um caminho nosso, descobrir um tipo de desenvolvimento que não seja devastador da natureza, embora grande parte ainda está sendo, mas percebemos que por aí não é o caminho, temos que fazer um caminho nosso. Mas, Leonardo, eu acho que eu concordo que realmente hoje na América Latina talvez estejamos a assistir a isso mesmo. Agora eu pergunto quais são as condições que tornaram possível isso. Porque normalmente a ideia que a gente, que eu tenho e que vamos vendo por aí, é que no princípio da década de 2000, aliás começa com o Hugo Chávez em 1998, nós vamos assistir a um conjunto de governos progressistas da América Latina, muito diferentes entre si, obviamente, mas que vão trazer experiências interessantes, que é manter, digamos assim, não questionar o modelo neoliberal de desenvolvimento eurocêntrico, mas conseguir mais redistribuição social. O Brasil, neste momento, com esse desenvolvimentismo que a gente chama agora até extrativismo, porque voltamos a exportar a natureza, e o Brasil, com uma dinâmica industrial tão grande,
a sua dinâmica está nos minérios, está na fronteira agrícola, ou seja, nas commodities, não está na indústria, digamos assim. Isto também está a ser feito de uma maneira que é quase neocolonial, o que está a acontecer com os povos indígenas, com as populações afrodescendentes. Como é que é possível? Quer dizer, o que a gente tem que se perguntar é se este modelo, que é uma locomotiva, tudo o que aparece no caminho é patrocinar. O indígena é um obstáculo ao desenvolvimento. Como é que a gente vai resolver este problema de uma das questões que se me põe recorrentemente, não é? Eu acho, Boaventura, que você tem razão nesse contexto, digamos, geopolítico latino-americano, um certo vazio da presença americana aqui, propiciou então estados mais autônomos, e a grandeza de Chávez é um dos poucos no mundo que é anti-imperialista explícito, que se enfrenta com o império. Claro. A maioria se ajeita, evita as crises. Agora, eu acho que há um elemento, Boaventura, que eu considero de grande importância e que está na base dessas novas experiências políticas. É a efervescência, a irrupção dos pobres na história. A partir dos anos 50, houve uma articulação de todos os movimentos sociais, de indígenas, de afrodescendentes, de mulheres, quebradeiras de coco, camponeses. E a grandeza desse movimento foi que é um movimento social com poder social, feito na base, eles se organizando como podiam, ele conseguiu se afunilar num poder político. Uhum. Encontrou, no caso do Brasil, muito claro, criou o PT. Isso é uma criação das bases. Eu lembro nossa comunidade de base, que são no Brasil 100 mil, quase 1,5 milhão de círculos bíblicos. O povo dizia, nós precisamos criar nossa arma política para levar avante nossos sonhos. Uhum. Nós não entramos no PT, nós fundamos o PT. Na Europa, os jovens estão na rua. Quer dizer, a rua, como eu costumo dizer, é o único espaço público na Europa que ainda não está colonizado pelos mercados financeiros. Portanto, as instituições estão fechadas ao povo. Acha que há o risco? Isto é uma grande lição para a Europa e para o mundo, não é? Mas pode haver um risco que estas formas de participação, que foram tão ricas na última década, possam também ter uma certa regressão aqui? Temos que estar vigilantes nesse sentido? Eu acho que reversão é difícil, porque se criou uma consciência coletiva que o grande sujeito somos nós, que nós, cansados de votar nos nossos opressores, resolvemos votar em nós mesmos. Uhum. Isto é, votamos em Lula, votamos no PT. Exato. E diz, isso é uma conquista nossa e não vamos entregar nunca à burguesia. Uhum. As nossas figuras carismáticas, nosso movimento social. Então, há essa consciência de autonomia, inclusive, face ao Estado. Então, é uma cidadania, eu diria, quase cotidiana, que se recria a partir da participação, porque sem participação não há cidadania. Claro. Então, o forte, pelo menos da parte que eu conheço do Brasil, um pouco da América Central, é a rede de movimentos sociais de mil maneiras que se comunicam entre eles, se encontram, trocam experiência. Isso cria uma consciência que um fraco mais um fraco não são dois fracos, é um forte. E a grandeza, eu acho, desse movimento é que ele tem uma prática social muito ativa e, simultaneamente, tem seus corpos de pensador, de pensadores, claro, que acompanham, que é gente do povo. Exatamente. Os intelectuais orgânicos. Que não somos nós. Eu entro pela porta do fundo. Eu fui educado na escola do faraó. Fui educado na escola dos oprimidos. Claro. Mas sou um aliado deles. Claro. Entro pela porta do fundo, escuto mais que posso, estou ali, impresso meu nome. Quando tinha a polícia, eu vesti o hábito franciscano para impedir que fossem presos. E eles não podiam prender porque criam um problema prender um padre, ainda mais em São Francisco, não pode. Eu concordo com essa leitura. O único problema que eu vejo nela, e que no fundo também deve ser o seu problema, é que nós conseguimos, e realmente eu também me vejo muitas vezes como o que eu costumo dizer, eu não sou um intelectual de vanguarda, sou um intelectual de retaguarda. Eu vou, escuto, sou um facilitador, sou muitas vezes o porta-voz, como o Leonardo é muitas vezes, e portanto quase ventrílocos, muitas vezes, para pessoas que não têm voz, e a gente vai, de alguma maneira, ajudando. Agora, a institucionalidade que se foi criando no movimento popular, que eu penso que é extraordinária, ela teve um problema de escala, isto é, nós democratizamos muito a política local. Eu acho que esse é um dos gargalos
que essa força social tem, quando ela se transforma em força política, que ela não consegue colocar cunhas no sistema, uhum, ou muito poucas. Uhum. Agora, eu acho que, na medida que esses movimentos conseguirem colocar representantes lá, uhum, que não se corrompem e que mantêm uma organicidade permanente com a base, e eu vejo em muitas reuniões de ministérios, convidam lideranças populares para discutir, e são aqueles que fazem mais discursos, mais belos discursos, porque é, eles não falam palavras, falam coisas. Exatamente. Falam coisas. A experiência da é, eu lembro uma reunião recente com a ministra dos Direitos Humanos no Rio de Janeiro, e foi ótimo, quando as lideranças populares começaram a falar. O que, que significa essa pacificação que foi feita no Rio de Janeiro, as contradições, como eles, os militares se aproveitam para violar as meninas, para ter vantagens. E elas se opuseram violentamente, dizendo que não se resolveu o problema básico. Então, mas a ministra ficou pasma. Importante que ela escutou essas coisas. Então, mais e mais está havendo isso no país. Nós conseguimos algumas vitórias que são significativas ao nível da distribuição social, e não só aqui no Brasil, noutros países da América Latina. Conquistamos muita coisa no campo da política da diversidade, do reconhecimento da diversidade. É o país das ações afirmativas, das cotas, do Conselho Nacional de Educação, finalmente mostrar os estereótipos raciais das caçadas do Pedrinho, do Monteiro Lobato. Termos um sistema especial para a educação indígena, a educação quilombola. Dá-me a impressão que a lógica do poder, ela faz todas as concessões desde que não lhe toquem no dinheiro, na acumulação. Quando se trata de coisas que têm na sua frente os grandes direitos minerários, agora ali em Belo Monte, toda a região de Xingu, quando os indígenas se põem no caminho do agronegócio, aí é violência no campo. Violência, é extraordinária. Porquê é que essa democracia, porquê é que a gente não consegue vencer esta ideia que é extrajudicial, quer dizer, não é um Estado de Direito, a violência no campo, já 43 líderes assassinados indígenas desde em 2012, segundo os dados do CIMI. Como é que estas contradições, onde por um lado há tanto um lado luminoso e por outro lado há este lado sombrio, preocupante, sombrio, muito sombrio, de uma acumulação sem regras, extremamente violenta, que no fundo arranja pactos de uma ou de outra forma com o governo federal, fundamentalmente com base na ideia: a gente garante o desenvolvimento, mais arrecadação, mais renda para o Estado, mais Bolsa Família, mas paciência, temos que sacrificar os indígenas. Eu acho, Boaventura, que há uma profunda incompreensão da sociedade, eu acho até de estratos importantes do governo, o que é uma etnia indígena. Uhum. Eles nivelam como se numericamente, numericamente, e não percebem a riqueza da diversidade cultural, que são línguas, que são tradições, que são mitos, que são povos que mostram outra maneira de ser humano. Uhum. Podemos ser humanos como tupis-guaranis, como Yanomamis, não precisamos ser humanos como nós, brancos, europeus, ou aqui, miscigenados. Então, isso não entra. Agora, do momento que se percebe essa qualidade, que nós temos muito que aprender deles, e hoje é urgente revisitá-los, uhum, porque eles nos ensinam como tratar a natureza. Exatamente. Ele não entra numa floresta sem saudar as plantas, sem pedir desculpa às flores, sem se entrar em comunhão com os pássaros, os animais, pede licença e entra na floresta. É. Essa reverência, não derruba uma árvore sem fazer um rito, dizendo: exatamente, vamos derrubar porque precisamos fazer uma porta, um remo, mas vamos plantar 4 ou 5. Uhum. Nós perdemos totalmente essa reverência. Eu li esses dias um dito que vem lá dos indígenas, que quando o branco vem com o machado e derruba as grandes árvores, antes de cair a árvore olha ao lado e larga uma lágrima dizendo: o cabo desse machado é feito do meu corpo, é feito de madeira. Uhum. E essa madeira está derrubando a árvore. Mas é esta ideia que ainda agora vimos, os Guarani e Kaiowá do Mato Grosso do Sul, que têm estado a ser expulsos das suas terras pelo agronegócio e que ameaçam com o suicídio coletivo. Nós chamamos a isso, eles próprios dizem suicídio coletivo, e realmente quando pedem o trator, é o trator que venha enterrá-los, porque eles não querem exatamente sair das suas terras, nem vivos nem mortos. Não é? Agora, isto é um suicídio, daqui a um pouco entramos mais na teologia, mas isto é um suicídio
ou é um sacrifício? Eu acho, Boaventura, que é uma espécie de grito de indignação, protesto contra essa cultura que os mata. E aí eles têm um mito fundador deles, no caso dos Guarani Caiovás, acho que vale a pena dizer nessa entrevista, nesse nosso diálogo, porque a entrada dos brancos, que desmataram tudo, tiraram suas terras, criaram o grande agronegócio, matou o sentido fundamental de vida deles. Qual é o sentido fundamental deles? Que todo o indígena Guarani, Caiová e os outros também, que são várias etnias, claro, eles vão chegar ao céu, mas chega ao céu no dia em que, a partir de várias encarnações, morreu, se encarna num jaguar, se encarna num animal qualquer, até ele se encarnar numa formiga. E a formiga sobe a árvore até a ponta e de lá ele voa para o céu. E dizem, tiraram nossas árvores, tiraram nossas terras, nós nunca vamos chegar ao céu. Estamos perdidos. Então a vida não tem sentido. E eles se matam em protesto. E o governo, não adianta o governo mandar para lá psicanalistas, junguianos, freudianos, para ver o nível de depressão deles. Tem que fazer a reforma agrária, delimitar as terras, replantar, reflorestar, resolver o problema deles. Ora bem, Leonardo, cá estamos a discutir as possibilidades do mundo aprender consigo mesmo, porque realmente muitas vezes o problema nem é o Sul aprender com o Norte ou o Norte aprender com o Sul, é realmente as estruturas de poder desigual no mundo que o dividiram tanto que tornaram muita experiência do mundo invisível, marginalizada, não reconhecível, não valorizada. E há aqui uma coisa que eu penso que gostaria muito de discutir consigo nesta questão das lições que o mundo do Sul global, que foi, enfim, vitimizado pela exclusão causada pelo colonialismo e pelo capitalismo, este Sul global anti-imperial, podem assinar no sentido de ser uma contribuição para o mundo e, portanto, no fundo, idealmente um dia não haveria Sul nem Norte, nem Oeste nem Oeste, haveria diversidade diferente e igual, digamos assim. Mas enquanto isso não ocorre, uma das questões que eu gostava de discutir consigo é se é possível que a própria teologia da libertação seja uma lição não só para a Igreja Europeia, mas para a Europa no seu conjunto. E esta questão é complicada para mim pelo seguinte, é porque a teologia da libertação, corrigir-me-á se eu estou errado, ela tem em si mesma um pecado original, que é o colonialismo. O cristianismo entra aqui, neste continente, como uma imposição colonial. Os pecados originais não são redimíveis, segundo a teologia católica. Como é que a teologia da libertação pode redimir-se e transformar-se numa força anticolonial e, mais do que isso, ser um novo espelho para a própria Europa, ela que começou por ser um espelho arrogante, um espelho imperialista, porque era, no fundo, a religião verdadeira, as outras não o eram. Como é que ela pode fazer esta inversão sem deixar de ser o que é? Você tocou no ponto fundamental, e é o ponto que o Vaticano não tolera. Porque, por duas razões. Primeiro, porque na periferia da galáxia cristã, do Império Cristão, apareceu um pensamento vigoroso, que não é simplesmente eco da voz do centro. É um pensamento que nasceu escutando o grito do oprimido. E a teologia da libertação não se entende sem esse nascedouro. Ela escutou o grito do oprimido, primeiro o operário, depois o afrodescendente, o indígena, as mulheres, os mil oprimidos que existem. E a opressão convoca a libertação. Eu já nos anos 80 entendi que a mesma lógica que explora a pessoa, explora a classe, explora o país, a mesma lógica explora a natureza. Então aqui a natureza, o planeta Terra, é o grande pobre explorado. Se a marca registrada da teologia da libertação é a opção pelos pobres contra a pobreza, a favor da vida e da liberdade, então dentro dessa opção pelo pobre tem que caber o grande pobre, que é o planeta Terra. E a teologia da libertação
tem que virar uma ecoteologia da libertação. Essa transformação na sua trajetória da teologia, que obviamente não é partilhada por todos os teólogos da libertação, porque no fundo não há uma teologia da libertação, há muitas teologias da libertação, quer dentro do cristianismo, quer fora do cristianismo, existem outras teologias, e houve essa transição da opção pelo pobre para a opção pela comunidade terra. Portanto, no fundo, na sua transição. Agora, o grito do pobre ouve-se, e o grito do rio? A gente ouve o grito do rio? Eu acho que a gente escuta o grito dos povos, que são as florestas, que são os rios. Aí eu acho que a revisitação, a contribuição que a teologia da libertação indígena traz, e é muito forte na América Central, no México, ela não é um discurso hegemônico. E eu sinto pena porque eu acho que as religiões e as igrejas têm muito a dar nesse momento de transição, porque a gente sabe que nas grandes passagens de paradigmáticas, aquelas instâncias que cultivam sonhos, utopias, etc., são religiões, sentidos de vida, elas ajudam a fazer a passagem. Uhum. E, lamentavelmente, o cristianismo não está projetando utopias, não está projetando sonhos. Ele está virando uma fortaleza, se defendendo contra o mundo moderno. Mas aí é que é interessante ver que, afinal, toda a energia que nasce da teologia da libertação, ela não vai ser propriamente condenada apenas pelos poderes seculares autoritários, vai ser condenada pelo próprio Vaticano. E o Leonardo Boff é, obviamente, uma das vítimas desse poder inquisitorial que tenta matar à nascença a possibilidade de uma transformação social emancipatória com base num ensinamento, enfim, de Cristo e da religião, a partir da perspectiva dos pobres, que no fundo seria a mensagem do Cristo, tal e qual como ela é interpretada pela teologia da libertação. Ou seja, é a própria Igreja institucional que vai lutar contra os seus filhos. A minha pergunta é o seguinte: a teologia da libertação, levada às suas consequências, não implica a destruição das igrejas institucionais? Eu acho, inclusive, eu e Feriberto cunhamos um termo que entrou depois no discurso teológico, como um termo técnico, a eclesiogênese. Uhum. A gênese de uma nova igreja a partir do povo, dos povos oprimidos. Roma, o que mais teme é exatamente isso, que surge um antipoder que se organiza não mais no estilo piramidal da igreja do sagrado poder, mas uma igreja rede de comunidades, onde todos participam, onde se organizam, funcionam. E Roma, eu mesmo discutindo com o cardeal Ratzinger, ele diz: eu admito as comunidades de base, mas elas não têm condições, ela não realiza duas condições: manter a unidade da igreja, então eles têm um conceito quase militarista de unidade, uniformidade, e não consegue absorver a tradição. Vocês nascem aí dos povos, dos negros, índios, e não guardam, vocês não conhecem os padres da igreja. E quais padres? Gregos e latinos. Claro. Nós temos nossos padres lá, nossos missionários, nossos sábios. Então, o que Roma, na verdade, Boaventura, é uma disputa de poder. Uhum. Dois poderes, um que vem da vida, com a lógica da vida criativa, não hierarquiza, se relaciona, e outra lógica do poder que é piramidal, que é organizativo, institucional, onde não viceja a criatividade, mas é o princípio da ordem, lá é o princípio da vida. Ordem e vida, eles se confrontam. Mas eu vejo hoje a emergência realmente da religião, de facto. Ela não é pensável sem este mundo muito desigual em que a gente está. Está a aumentar a desigualdade social. É uma revolta contra uma dominação colonial e capitalista que nasce, começa muito cedo, as próprias cruzadas, que no fundo são a primeira emergência de uma luta de agressão, digamos assim, que não há dúvida nenhuma que são os senhores feudais obedecendo ao Papa, como hoje se obedece às forças aliadas aos Estados Unidos. Ou seja, a desigualdade social é que está a fazer um apelo à religião. A religião não é o ópio do povo, está bem, não vamos entrar por aí, mas muitas vezes funciona como tal. Tudo aquilo que é sadio pode ficar doente.
Eu acho que hoje grande parte das religiões são doentes, são doentias. E da doença do fundamentalismo, dos exclusivismos, da autoarrogância. E elas não se colocam juntas, aceitando a diversidade religiosa. Todo mundo é a favor da biodiversidade. Quanto mais pássaros, quanto mais peixe, quanto mais água, melhor. Chega na religião, o cardeal Ratzinger diz, não, só uma verdadeira, todas as demais são falsas. Digo, não, todas elas têm a sua legitimidade. Por quê? E aí vem a minha teoria, a minha interpretação, Boaventura. Porque todas bebem de uma mesma fonte, que é o inominável, que é uma experiência não da razão. Eu acho que é uma experiência do sentimento do mundo, da razão cordial, da razão sensível, que é a espiritualidade, e ela se canaliza por muitos canais que são as religiões. Alguns enferrujados, outros maiores, outros menores, mas todos bebem daquela fonte. A gente hoje transformar, não sei se a gente não precisa primeiro ter a ideia de que realmente não temos acesso à totalidade e, portanto, não temos acesso a Deus. Nem sabemos se ele existe. Talvez devamos apostar na existência dele, como o Pascal, como falávamos. Se calhar viver nessa incerteza. Mas eu acho que o Leonardo tem a certeza que Deus existe. Eu não tenho. Eu acho que seria bom tê-la. Nem sei se seria bom, porque eu acho que se Deus existisse, eu tinha que lhe cobrar tanto que, como não sou violento, não o matava, não é? Mas declarava-lhe uma guerra total. A sua hipocrisia, ou ao seu abandono, ou que é que ele, para que é que ele fez isto? Se isto não tem sentido, por que é que a gente busca um sentido? Exatamente. Se calhar o sem sentido é esse mesmo Deus. Deus é o sentido de todas as coisas, ou é o sem sentido de todas as coisas? É. E qual é a diferença entre as duas hipóteses, francamente? É. Não, eu acho... É aquilo que o Chico Buarque disse. Por que ele fez se depois ele desfez? E eu acho que nenhuma teologia que eu conheça, nem pensamento oriental, ocidental, deu conta da maldade do mundo. O budismo tentou com a negação do desejo, mas... são como receitas de culinária. Para matar a fome não basta ler receitas. Você pode salivar quanto queira, mas não mata a fome. Mata a fome comendo. É. E nós não encontramos nenhum alimento que se combine com a ideia de Deus e a maldade do mundo. Leibniz, grandes pensadores, tentaram fazer apologia, tentando defender Deus contra a maldade do mundo. Mas eu penso que Freud tem razão, porque é verdadeiro isso. Quando ele dizia, se eu chegar lá e Deus existe, eu tenho mais perguntas a fazer a ele do que ele a mim. E vai ser para a eternidade afora. Eu acho que a teologia sincera tem que reconhecer isso. Agora, no fundo, nós vivemos, e os teólogos franciscanos medievais desenvolveram um pouco isso. Nós vivemos de uma saudade de Deus. Quer dizer, não podemos negar que há uma presença que se irradia, que... Nem tudo é absurdo, que é um amor, que é um perdão, que existe isso. E, por outro lado, há uma ausência terrível que nos dilacera, que é o crime, que é a maldade. E eu tento combinar isso, Boaventura, dentro de uma visão cosmológica, dizendo que nós nascemos de um grande caos, que foi o Big Bang, aquela grande explosão inicial, e que a evolução é a maneira de colocar ordem no caos, mas o caos sempre acompanha. Em termos humanos, o ser humano como demente e sapiente, sapiens e demens. Tudo isso vem de um transfundo de energia inominável. É um oceano sem margens, para o qual nós não temos nome, onde tudo é emergência dele. Algumas coisas emergem e voltam àquele nada. Algumas ganham consistência, daí a busca da partícula de Deus, no fundo é isso. Que emergências de energia se estabilizam. Porque descobriram que o universo está... cheio de uma espécie de véu, onde a energia bate e ela se cristaliza e vira partícula. A ciência nos mostra isso e a religião diz, quem colocou em marcha aquilo? Diz, é o inefável, é o inefável, é o mistério, é o inominável. É aquilo que as religiões dizem quando falam de Deus. Isto é, eu tenho uma visão, realmente durante muito tempo,
lidei com o conceito de desenvolvimento alternativo, desenvolvimento sustentável, desenvolvimento integral, todos estes adjetivos que nós fomos acrescentando ao conceito de desenvolvimento para o tornar mais agradável e no fundo, mais aceitável. É. A verdade é que o conceito de desenvolvimento não se liberta nunca do conceito de crescimento. E, portanto, no fundo, e nunca se liberta do conceito de que a natureza é um recurso natural e que está à nossa disposição incondicionalmente e que, no fundo, é inesgotável. Portanto, os movimentos indígenas, as lutas sociais dos últimos 20 anos vieram trazer um outro paradigma, que não é o desenvolvimento alternativo, mas a alternativa ao desenvolvimento. Exato, perfeito. E então aparece não a prosperidade, mas o viver bem. O que é viver bem? Não é viver melhor, não é a acumulação de bens. É uma vida em que nós, por exemplo, acabemos com o conceito de pobreza. Por exemplo, os povos indígenas, é curioso, as línguas quechua não têm o conceito de pobreza, por exemplo. As línguas ameríndias, porque a pobreza é sempre coletiva. É resultado de uma catástrofe, de uma inundação, de uma seca. Não há pobreza individual. E, portanto, nós não saímos nesta transição deste modelo, pelo contrário, aprofundamos o modelo e justificamos a destruição da natureza, a destruição dos povos indígenas, o suicídio coletivo deles, é tudo parte de darmos bem-estar à grande maioria, e a maioria quer a Bolsa Família, quer a Minha Casa, a Minha Vida. Paciência, os indígenas são um estorbo, acabemos com eles. É possível, o meu problema é o equilíbrio, porque se a gente, um certo equilíbrio, que mudasse uma transição, mas era para o pós-extrativismo, isto é, para uma economia que não dependesse tanto da extração dos bens, dos recursos naturais, que afinal não tem nenhuma transformação, que deixam a maior parte do lucro vai para o estrangeiro e que deixam o país mais pobre, e as populações mais desamparadas no futuro, quando este boom desaparecer, não é? Eu acho, Boaventura, que você tem plena razão. Agora, há um fato que, de certa maneira, é novo na consciência coletiva e dos próprios capitalistas, que nós encostamos nos limites da Terra. Nós damos conta de que a Terra é pequena, finita, e uma Terra pequena e finita não tolera um projeto infinito de desenvolvimento. Então, para mim, a grande crise que vai se estabelecer daqui por diante é a incapacidade do sistema se autorreproduzir. Porque a natureza está devastada, ocupamos 83% de todo o planeta, os 17% que não ocupamos é o Everest, são as grandes montanhas, as florestas tropicais centrais. Então, eu acho que a percepção, que isso para mim é nova, o pressuposto, por exemplo, na grande crise de 29-30, era que a Terra está aí abundante, podemos tirar recursos quando queremos. Hoje, não, esse pressuposto é falso. A solução tem que tomar em consideração o momento ecológico, porque a Terra não aguenta. Ela não tem mais os recursos, não são renováveis, e chegamos a um ponto em que a base físico-química da Terra se transformou e se revela no aquecimento global. Então, se isso não for tomado em consideração, efetivamente o sistema nos leva a um abismo, que pode implicar o fim da espécie. Eu pergunto-me se a democracia pode subsistir num tempo em que o capital financeiro tem uma acumulação totalmente infinita, totalmente desregulada, com uma dimensão de desigualdade social de tal maneira repugnante, que os nossos governantes continuam perfeitamente insensíveis. Quer dizer, nós antes éramos muito mais sensíveis a ver indivíduos super ricos com aquela prosperidade, por isso é que eu não gosto muito do conceito da prosperidade, com aquela ostentação também, do luxo, etc. Hoje isso transforma-se num mito, num glamour, num encanto. Se calhar todos nós gostaríamos de ter aquele estilo de vida daqueles que vão para Miami, daqueles que pensam sobretudo neste superconsumismo. Não acha que teremos que fazer alguma desobediência civil? Nós vamos ao encontro de situações de exceção, onde constituições, poderes estabelecidos são totalmente incapazes de gerenciar, não sei se é a palavra correta, gerenciar uma crise de proporções planetárias. Para mim foi muito iluminador um livro de Jacques Attali, que era o grande assessor de Mitterrand, O Breve História do Tempo. Ele pinta três cenários que acho interessantes. O superimpério, que está em decadência, mas está ali. Será seguido pela superviolência, então uma espécie de balcanização do mundo,
E nós estamos assistindo, de certa maneira, guerras regionais, por razões econômicas, razões de, como no norte da África, razões políticas, de liberdades, etc., que elas vão ganhando escala até o ponto de utilizar armas de destruição em massa, químicas, eventualmente as pequenas bombas atômicas, que são pastazinhas, que destroem toda uma metrópolis, mas não é muito destrutiva, mas torna toda a região por uns 30 anos inabitável devido à irradiação que deixa. E ele diz, num momento desse em que a humanidade vai se dar conta que ela pode se autodestruir nessa escalada, ela vai criar o terceiro cenário da superdemocracia, que seria a democracia planetária, uma gestão coletiva, não centralizada, mas uma gestão compartida desse planeta com os recursos que ele tem, e com isso devemos satisfazer, dar os mínimos a todos, mas não só a todos, a toda a comunidade de vida, plantas, animais, outros seres, organismos vivos. E aí seria, seria, digamos, a grande transição para a humanidade. Embora ele termine dizendo, eu que sou agnóstico e ateu, preciso rezar para que isso aconteça, porque não há nenhuma segurança que isso aconteça. O problema é que para muita gente a mudança é que é a escuridão, isto é, a gente passou de um período em que o socialismo era nitidamente o grande horizonte de transformação e da utopia. No tempo da Rosa Luxemburgo, a gente começa a fazer uma abertura entre socialismo ou barbárie. Portanto, a Rosa Luxemburgo vê que afinal a transformação do mundo tanto pode ir numa direção de catástrofe, que será a barbárie, ou então o socialismo, mas é preciso tomar muita coragem para que não seja a barbárie. O que hoje se torna para mim mais preocupante é que o cenário do socialismo desapareceu, pelo menos momentaneamente, embora falemos do socialismo do século XXI, ele parece demasiado com o socialismo do século XX, não tem realmente grande credibilidade, e a barbárie, em meu entender, avança sob que forma? Sob a forma de que não há alternativa. Portanto, é mais capitalismo, e mais capitalismo, e mais exploração. Na sociologia tivemos sempre alguma resistência ao conceito de povo. Porquê? Porque, bem, a ideia de que, afinal, quem é o povo? Não tendo uma dimensão transcendental, o povo de Deus, ou o que seja, o povo são os opressores e os oprimidos. Por outro lado, a ideia do povo esteve muito vinculada às ideias do populismo, dos líderes carismáticos, da denegação, no fundo, da política partidária e da democracia. No entanto, é um conceito absolutamente fundamental na teologia e, sobretudo, na teologia da libertação. Porquê o povo? Quem é para si o povo? Não são todos os brasileiros, ou são? Foi um tema que teólogos da libertação, com sociólogos, politólogos, trabalhamos, nos esforçamos para limpar essa categoria e fazê-la um instrumento de conhecimento. Porque, primeiro, que a teologia da América Latina, na derivação do Vaticano II, coloca como a definição real da Igreja, povo de Deus. Quer dizer, está o povo ali, tem gentes, etc. Mas é um conceito altamente ideológico, desde o nazismo, Volksrepublik, Volkskirche, etc. Então, tirar essa conotação. E nós chegamos a isso, que povo, na verdade, não existe. Povo é uma criação, é criado a partir dos pobres e marginalizados que se organizam e cria sua rede de conexões, a partir das quais eles elaboram um projeto de vida, projeto de visão de mundo, de sociedade, etc. E na medida em que eles estabelecem essas redes, vai nascendo um povo, como categoria sociológica. Então, em termos de Brasil, o povo brasileiro está nascendo ainda, não existe. Mas se o povo é algo mais que partidos, organizações não governamentais e movimentos sociais, nós estamos de volta ao conceito da multitude do Spinoza, que depois foi recuperada por Tony Negri e, no fundo, na ideia de que será essas massas, digamos assim, multidões, que são despossuídas, que de alguma maneira podem trazer a revolução, já não são os operários, são todos, são os desempregados, são os oprimidos. Eu acho que sim, que há uma multiplicidade de mecanismos de opressão que hoje são muito mais visíveis no mundo, quando antes se via, sobretudo, a opressão
que nós chamamos de exploração, que é do capital-trabalho, hoje há outras formas que se tornaram muito visíveis, mas todas elas convocam formas de organização. Precisamos do conceito do povo, além do conceito dos movimentos sociais, das organizações não-governamentais, dos partidos populares. Porquê que é o conceito do povo? É um conceito que parece inerte. No seu conceito, na maneira como diz, não é de maneira nenhuma, porque não é ninguém, é o povo como um Dasein, como um ser aí. É um ser que se cria, um Selbstsein. É alguma coisa que se constrói a partir de si mesmo, de uma certa autenticidade. Mas este Selbstsein não pode levar realmente à ideia de um Volksgeist e da Volksgeschichte, etc., que possa, de alguma maneira, travestir-se ou perverter-se numa forma de autoritarismo. Eu tenho um pouco de medo do conceito do povo. Não tenho medo do povo, mas tenho medo do conceito do povo. Conceito de povo. Agora, se você remete continuamente à fonte de onde ele nasce, que é a comunidade, que ela funciona, integra, resolve os conflitos internamente, encontra vias de articulação com outros que não são povo, porque não são organizados. Acho que o grande desafio que nós colocávamos, como a igreja povo se articula com aqueles que não são povo, que estão lá embaixo, desarticulados e tudo. A tendência comum é se relacionar para cima, com a sociedade organizada, com a cidadania, etc., e esquecer lá embaixo. O desafio dos cristãos é tentar, não é a transcendência, é a transdescendência, descer mais a fundo e resgatar esses que são mantidos. Mas a classe dominante está organizada, portanto, é povo. É, mas ela não tem comunidade. Ela... Não tem comunidade? Eu acho que não. Comunidade de exploração. Aqueles clubes de golfe, aqueles clubes privados que eles têm. Eu acho que máfia não tem. Os condomínios. mas não é comunidade no sentido que Tönnies, a tradição sociológica dá, né? Que o sentimento de pertença, interesses coletivos, uma projeto, memória, uma história. Memória, uma história. Não, lá é uma congregação em função de objetivos até perversos. Né? O intelectual, neste momento, qual é a nossa posição? É um saber militante, sempre foi o pensamento crítico, sempre foi um saber militante. Mas durante muito tempo, eu vivo muito essa angústia, foi um saber também de vanguarda. E realmente a minha aspiração é ser um ignorante ilustrado, um ignorante doto, digamos assim. E é isso que penso que nós podemos ter. Para isso, venho com o conceito da ecologia dos saberes, da tradução intercultural, porque mostra os limites do pensamento e de cada um dos paradigmas em que a gente trabalha e a necessidade de integrar diferentes saberes, porque há bocado referi o grande progresso de ir à Lua. Eu acho que sim, se a gente quer ir à Lua precisa da ciência, mas se quer preservar a biodiversidade precisa do conhecimento indígena, o conhecimento camponês. Portanto, diferentes conhecimentos para diferentes objetivos e, portanto, nós temos é que estar muito seguros desses objetivos. Qual é o nosso papel? Não somos propriamente, não é o intelectual orgânico do Gramsci, eu digo do intelectual de retaguarda. Como é que o Leonardo Boff se vê a si mesmo nesta circunstância como intelectual e como ativista, no fundo, também que é? Olha, eu vejo sobre dois aspectos, Boaventura, e eu acho que você, na minha perspectiva, talvez nem formule assim, mas você acha que age dessa forma. Eu acho que o papel do intelectual, eu me entendo um pouco assim na minha atividade, é alguém que assume uma responsabilidade ética. Então, a ética é muito importante, como ética de valores, ética de denegação daquilo que está sendo destruído em termos da vida, das relações entre as pessoas e comunidades e povos. Então, alguém que se coloca a serviço da vida. E isso com um valor ético, não uma coisa da biologia, nada disso. Como um valor ético, no sentido clássico dos gregos, quando falam em ethos, eles pensam a casa, mas não a casa como edifício. A casa como aquela parte da natureza que eu reservo para poder habitar nela com sentido, me relacionar com os demais. Então, o sentido existencial de casa. Eu acho que o intelectual tem que ser um intelectual seminal, na minha compreensão.
de suscitar esses sentimentos que são da radicalidade humana nos seus ouvintes. Não que ele se proponha, agora eu vou suscitar, porque esse não suscita. Uhum. Ele tem que suscitar a maneira de articular o discurso, de se relacionar, de criar, no fundo, uma esperança no mundo contra todas as esperanças. E, como efeito, tem que ser um acrescentamento do entusiasmo, da vontade de viver. Uhum. Vale a pena viver, vamos à frente, embora saiba que a realidade é ruim. E aí, Bloch é muito, muito genial quando diz: o Gênesis está no fim, não está no começo. Não posso deixar de perder esta oportunidade de lhe dizer: o Leonardo vai muitas vezes à Europa, fala com os europeus, aqueles que os convidam, mas há muitas Europas, não é? E hoje cada vez mais, não é? E há muito europeu que hoje pensa que está a ser excluído da tal europeidade. São estes jovens, 50% no desemprego na Espanha, 40% em Portugal, 50% na Grécia, gente sem nenhuma perspectiva de emprego ou de uma vida digna, de trabalho precário, etc. Se o Leonardo se pudesse dirigir a eles, que mensagem lhes daria? Que é que gostaria que hoje na Europa, os que dominam e também aqueles que estão indignados na rua? Porque eu sei que o Leonardo sabe, e é uma das suas grandes características, é saber falar aos governantes no sentido de lhes mostrar a sua má consciência e dar esperança àqueles que são oprimidos por eles. Para a Europa neste momento, que passa por esta crise, em que ela necessita, obviamente, de aprender de outras experiências do mundo, o que é que acha que a Europa está a não aprender e que devia aprender com as experiências que o Leonardo tem vivido por este continente e por este mundo fora? Que é que acha que seria mais importante eles saberem de si, mesmo que não gostem, quer dizer, que não batam palmas no fim, mas porque o Leonardo lhes diz certas verdades que eles que talvez não gostassem de ouvir? Eu acho que essa... Às vezes, quando o desafio é muito grande, a gente cala e medita. Mas sempre é possível dizer umas palavras. Eu acho que, especialmente os jovens, não devem nunca renunciar a sonhos. Tem que continuar sonhando, que é a fonte da sua energia para protestar, para não aceitar, para se recusar a certo tipo de sociedade e não querer entrar nela. Então, só é possível mediante um sonho generoso de que é possível outro tipo de convivência, outro tipo de organização social, que não seja essa que está afundando e está produzindo um oceano de sofrimento nas famílias, suicídios, desempregos. Que a gente fala desemprego, mas por detrás é o desespero das famílias. E termino com o testemunho de um jornalista alemão que me visitou e cobriu os grandes lugares de conflito do mundo e quis conhecer uma festa popular. E eu levei numa comunidade lá do Rio de Janeiro, onde era uma sexta-feira de festa dali, churrasquinho, cerveja, todo mundo confraternizado, apareceu o alemão, todo mundo ofereceu para beber. Ele sentou ao lado e começou a chorar. E disse: olha, eu estou pedindo a Deus que se o dia que eu morrer, quero morrer assim. Esse povo confraternizado, se reconhecendo, alemão, sabia três palavras em português, como fala bem português, e convidado a dançar samba, convidado a entrar. Isso é fraternidade, isso é humanidade. Eu queria um mundo assim. E quando morrer, quero morrer no meio desse. Porque aqui é o começo do novo. Maravilha. Acho que é isso mesmo. Estamos concluídos. Terminamos. Acho que foi uma conversa maravilhosa. E acho que agora vocês podem tirar os planos onde quiserem e aí... E amanhã.